Vai, vai, vai. Ô Enzo. Ô Enzo, vem. Vem, Enzo, vem. Vem. Pra cá, vocês dois, ó. Pra cá, vem. Depois. Pra fila, pra fila. Pra fila, pra fila. Vai, vai. Pra fila, vai. Aqui, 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 aqui. Vai, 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 vai. Vai. Vai embora. Pula. Pula no outro. Vai embora, vai embora, vai embora. Vai. Pra fila, Enzo, ali, Enzo. Enzo, pra lá de novo.